Dizem que sou o mais novo, né? Mas não, é legal, é gostoso, é bom. É bom poder fazer parte de uma história tão grande assim, que é a do Palmeiras, né? História centenária, de muitos títulos, né? De muitas conquistas. E poder estar do lado de gerações que ajudaram o Palmeiras a vencer, para mim é um orgulho. Acho que não é nenhum encontro de gerações, é um encontro de amigos, de companheiros e de profissionais. Eu acho que recordar o bom do Palmeiras sempre é muito satisfatório, muito grato, espetacular.